はやさん、こんにちは。はやさん、ブラジルの休みは始まりましたね。冬休みですね。そして今度の休みは毎日少しだけ日本語勉強したらどうですか？なんか例えば平日ね、月曜日から金曜日まで、日によって日本語のテーマは少し変わって勉強したらいいと思います。テーマというのは、例えば月曜日は文法で、火曜日は読解、水曜日は作文、そして木曜日は漢字で、金曜日は復習ね、勉強した内容を復習します。はい、皆さん毎日少しだけ勉強したら早く日本語上手になりますと思います。はい、そして最近 Facebook でいろいろな人が日本語能力試験の問題について来ていましたね。ああ、ハファヨさん、この問題はどこから取りましたか？アプリですね。私は携帯でアプリを使っていて、皆さんインターネットで何でもあります。はい、エピストアちょっと英語の発音がちょっとおかしくなったね。でエピストアとかコンピューターの Google にも、ただ状態リペテを書くといろいろなサイト、いろいろのアプリが出てきますね。じゃあ始めましょう。はい、皆さん、お tema de hoje é 限り。Se eu não me engano, foi o Gabriel Vieira que fez essa pergunta. Na hora de editar, eu vou colocar aqui quem que perguntou e a pergunta que foi feita. E o kagiri, a gente vai ver aqui três usos do kagiri, ok? Quando eu vi essa pergunta, me veio... eu pensei em fazer um vídeo curto, mas eu achei melhor explicar esses três usos. Eu vou tentar fazer um vídeo um pouco mais rápido, porque quando fica longo demais, fica cansativo. Mas ao mesmo tempo, como são três usos, não vai dar para ser pequenininho, ok? Então olha só, esse primeiro uso aqui do kagiri. Só uma coisa, kagiri, a palavra kagiri significa limite, ok? Então a gente vai trabalhar com esse significado primordial, que dependendo da frase ele vai sofrer alguma mudança. Mas lembra que kagiri significa limite. Então, o primeiro uso do kagiri. Esse uso do kagiri aqui, ele vai estar sendo usado como uma conjunção. Ou seja, tem uma frase aqui e outra aqui, ele vai estar no meio para trabalhar o significado das duas. Então, aqui, ó, é uma conjunção que expressa a ideia de enquanto, né? Então, olha só, aqui temos o exemplo. Watashi ga koko ni iru kagiri, ok? Então, o verbo está se ligando, nesse caso aqui com kagiri, na forma plana, né? Shinpai wa muyou desu. Então, enquanto eu estiver aqui, não há necessidade de se preocupar. Vamos lá. Tanaka-san ga konai kagiri, kono kaigi wa hajimerarenai desu. Esse des aí saiu sozinho, tá? Não tem isso na frase. Desculpa. Então aqui está vendo o verbo de novo se ligando na forma plana com o kagiri, só que aqui a forma plana na negativa, né? Forma nai. Então, enquanto o Tanaka-san não vier, não tem como a gente começar essa reunião. Não dá para começar essa reunião. Ok? Vamos lá, vamos lá. Quando a gente está trabalhando aqui com o substantivo, né? A gente vai ter que colocar o substantivo. O substantivo seria esse des, né? Não sei o que des. Só que para ligar com kagiri, ele vai ter que ser substantivo de aru kagiri. Ok? Kore ga jijitsu de aru kagiri, kare wa yuzai wo manugarenai darou. Né? Você viu aqui que jijitsu de aru kagiri, né? Enquanto isso for verdade, porque não... Nessa frase que está falando, ó, enquanto isso for um fato, enquanto não tiver evidências de que isso seja mentira,
não tem como esse cara escapar de ser culpado. Ok? Então, jijitsu de aru kagiri. Ok? Vamos lá. Estou um pouco na correria hoje, gente. Desculpa a afobação. Eu não vou colocar todos os exemplos, porque tem muitos exemplos que eu ainda vou dar os exemplos dos outros usos do kagiri, tá? Então vamos colocar alguns aqui. Primeiro. Ima no jōtai ga tsuzuku kagiri, projekto wa hajimerare nai. Né? Então, enquanto essa situação de agora continuar, não vai dar pra gente começar o nosso novo projeto. Watashi no shiteru kagiri, kare wa shōjiki mono desu. Então, shiteru kagiri, até onde eu sei. Enquanto, né, a tradução aqui é até onde eu sei, em português, tá? Watashi no shiteru kagiri, kare wa shōjiki mono desu. Oh, meu Deus, meu gato miando aqui. Entra, por favor. Entra. Olha lá. Mais dois exemplozinhos. Hei, sono shorui wa watashi ga yonda kagiri ayamari wa nakatta. Então assim, até onde eu li, não teve erros, ok? Aí você vê aqui que tem essa ideia do limite, né? Até o local que você fez, né? Então, quando vocês forem traduzir o kagiri, você tem que tomar cuidado assim, se está dando essa ideia de... Porque se a gente falar só a tradução do enquanto em português, não cabe muito esse sentido de até onde você fez, né? Então, você lembrando o kagiri como limite, aí fica mais fácil de lembrar. Ah, é até aquilo, até aquela bordinha aqui, até o limite. Aí... Kyoikusha de aru kagiri, sonna koto wa kuchi ni subeki dewa nai. Então, olha só. Você, como um educador, né, enquanto um educador, como um educador, você não deveria falar esse tipo de coisa. Hai? Vamos lá. Ok. Agora aqui. Vamos ver o outro kagiri. Esse outro kagiri é bem simples. Ele vai estar no final da frase. E ele vai dar essa ideia de limite bem mais forte do que o anterior. Olha só. Kondo kagiri. Essa vez é a última. Kondo kagiri de kare no pate ni wa ikanai tsumori da. Então, essa aqui vai ser a última. É, depois eu não pretendo ir mais para as festas desse cara. Ok? Kippo wa hitori nimai kagiri desu. Hai? Kippo wa hitori nimai kagiri desu. O ticket são dois por pessoa. No máximo, é o limite. Ele não vai vender três tickets para uma pessoa. Ele, no máximo, dois tickets por pessoa. Ok? Então aqui a gente está trabalhando com esse kagiri no final, que dá esse sentido, que vai falar, ó, essa é a última vez, esse é o máximo, né, é o limite. Temos esse kagiri aqui no meio da frase, que vai dar esse sentido de enquanto, ok? E temos um último kagiri, ok? Cadê? Vou colocar aqui. Esse daqui eu anotei em outro lugar. Temos um último kagiri, que ele vai vir no final da frase também, só que esse daqui, ele tem que vir depois de um adjetivo que tenha emoção, tá? Tem que ser um adjetivo que tenha a ver com a emoção da pessoa, ok? Então, olha só. Até a tradução aqui, deixa eu ver se consigo traduzir direto. Uma frase que indica um nível extremo de emoção do falante. Pode ser felicidade, tristeza, inveja, shame. Azukashi, né? Como é que é em português? Vergonha, solidão, ok? E aí vai vir no final da frase, logo depois desse adjetivo, tá? Por exemplo, iroiro na tokoro ni ite orareru nan desu ne.
Nossa, você já foi e viajou para vários lugares, né? Urayamashi kagiri desu. Eu estou extremamente com inveja de você. Eu tenho muita inveja de você. Aqui é um sentimento... Inveja em português é uma coisa que pega muito mal, assim, mas esse termo urayamashi em japonês é muito usado. De brincadeira mesmo. Nossa, que inveja, né? Não pode ser pesado, mas nem sempre é pesado, ok? É usado de maneira bem leve. Ok? Então, vamos ver algumas frases aqui. Vamos lá. Denshimeru de gorenraku itadakereba ureshi kagiri desu. Ou seja, né? Eu vou ficar extremamente feliz se você puder, se você me contactar por e-mail. Aí. Watashi no kouen ga minasama no chisei o shigeki dekireba yorokobashi kagiri desu. Kouen é minha palestra. Pode ser palestra ou aula, dependendo do contexto, tá? Em universidade normalmente é uma aula, mas não deixa de ser uma palestra. Então, se a minha palestra estimula a sua inteligência, né? Eu vou ficar, já vou ficar extremamente feliz com isso. Anata no akarui kao ga mirarenakunatte sabishi kagiri desu. Ok? Então, eu não consegui ver o seu rosto sorridente, né? Não mais, isso vai me fazer sentir extremamente sozinho, triste. Watashi ga kaitai o omise suru no wa o hazukashi kagiri desu. Isso realmente me faz sentir com vergonha de mostrar, né, a minha imagem. E é a pintura, é aquilo que ele fez, né? Então, ele está falando assim, poxa, eu fico extremamente com vergonha de mostrar a pintura que eu fiz. Aí aqui, já acabando o nosso vídeo, ele só está falando para tomar cuidado para quando vocês forem usar com o adjetivo na, né? Porque assim, vocês têm que colocar, para usar o kagiri depois de um adjetivo, esse adjetivo, o kagiri depois de um adjetivo, ele só vai dar esse sentido de extremo, né? Nossa, tô triste pra caramba, nossa, tô feliz pra caramba, se for um adjetivo de sentimento, tá? Não pode ser, por exemplo, takai. Takai é caro. Se eu colocar takai kagiri, não vai dar esse sentido, tá? Tem que ser com o adjetivo de sentimento. E aí, quando você for usar o adjetivo na, como o próprio nome diz, o adjetivo na vai ter que modificar o kagiri com na, né? Por exemplo, zanenna kagiri, né? Então, esse está extremamente... Nossa, como é que fala isso em português? Zanendas, né? Nossa, que pena, que lástima. Isso está extremamente isso, que eu esqueci em português como é que fala. Em inglês aqui, eu estou sentindo extremamente sorry. Nossa, eu esqueci completamente como é que fala em português, desculpa, gente. Tá? Mas você vai usar o adjetivo na, modificando o kagiri, ok? Desculpa a correria, hoje eu estou sentindo que eu estou fazendo o vídeo assim um pouco... Estou comendo as palavras, né? Eu já avisei em um dos vídeos anteriores que eu comecei agora a fazer uma matéria de inverno aqui do mestrado, então eu tenho que terminar um bando de trabalho. Eu queria pedir a vocês um pouquinho de paciência esse mês, porque talvez os vídeos eles tenham essa carga assim, meio de afobação, tá? Mas, de qualquer forma, eu tô fazendo o melhor pra... Não sei se vocês já perceberam, eu tô colocando a edição agora do vídeo. Não tô usando mais o YouTube Editor, tô usando o Premiere mesmo. Tô melhorando as legendas, não tô colocando aquela legenda que você tem que ativar, ela tá automática aqui no vídeo. E eu espero que até o final do ano a gente já crie uma... já dê pro canal ter uma identidade legal, sabe? Ter a abertura, ter a vinheta, a nossa fonte, né? A fonte aqui da legenda já ser uma coisa que combine mais. E... assim, o site está em construção. O canal está em construção, vai ter um site no futuro. Mas assim... toda sugestão de vocês é muito bem-vinda, tá, gente?
eu fico um pouco triste de não poder estar me empenhando 100% aqui no canal, mas eu tenho o meu trabalho como professor de japonês em escola, eu dou aula particular, eu faço mestrado, então o canal ainda não me dá nada, eu nunca recebi nada do canal, né? Então eu tenho que focar naquilo que tem retorno para pagar minhas contas, e eu gosto muito de dar aula também, eu gosto, é uma paixão minha, mas é uma paixão que tem que ter retorno para sobreviver, né? Mas onde eu quero chegar? Que, por enquanto, o canal tem esse ar assim meio de laboratório, que eu vou tentando as coisas, vou fazendo um vídeo aqui, tento outro aqui, mas a gente está chegando, ok? Num formato que agrade a vocês e que eu também tenha prazer de fazer, ok? Então é isso, gente. Até!